Digamos que você estava lá dentro da Shopee e aparece para você um anúncio de um fone de ouvido JBL por R$25. O que é que você faria? Bem, eu comprei um para testar porque, né, fone de ouvido JBL de qualidade excelente por um preço desse, eu não vou deixar passar, né? Eu quero aqui até te mostrar no meu celular. A compra que eu fiz foi dentro deste anúncio aqui, que vai estar aí na tela para você ver. E olha só aqui, ó, fone JBL, tá aqui a imagem dele, olha só que legal. Fone bonitinho, né? Olha só, tem várias cores diferentes. Eu falei, ah, eu não vou perder essa oportunidade, né? Mas será que esse fone realmente presta? Será que ele é original? Eu fiquei com medo. Mas vamos ver, né? Daqui a pouquinho a gente vê, mas tá aqui um anúncio, comprei por R$25. Olha só aí para você ver, não vou deixar mostrando, né, os meus dados pessoais, mas tá aí para você ver o valor, R$24,99, por questões, né, de privacidade, não vou estar mostrando a loja, só realmente um anúncio aí para você do produto. Aqui está o tão JBL I12 do anúncio. Olha só para essa caixa. Em Pods 12, disse que era JBL, as imagens aqui no celular era JBL, mas aqui chegou um tal de Impad 12 mostrando algumas cores diferentes, e foi isso aqui que veio, mas vamos aqui abrir a caixa para ver o que nós temos dentro, e olha só, temos um JBL, pelo menos inscrito JBL, olha o tamaninho, tá até com essa luzinha aqui acesa, porque ele tá pareado aqui com o celular, que eu já abri aqui para ver se pelo menos funcionava e vamos ver como é que é esse fone. Olha só, este é o design JBL I12. Olha só no ouvido como é que fica. Quem tem aqui sinal para saber qual é o fone direito, qual é o fone esquerdo, mas assim, ó, bem perceptível, né, esse formato parecido com os dos iPhones e temos aí esse JBL em pods. Olha, eu testei aqui um pouco ele. Não vou mentir não, a qualidade em si sonora não é ruim. Por R$25 a qualidade está legal. A bateria dura pouco, não tem, né, muita funcionalidade, mas tem funcionalidades até aqui dentro dele que tá melhor do que muitos outros fones que eu já trouxe aqui no canal. Você consegue fazer alguns comandos nesta areazinha aqui que seria, né, a parte de botão para você fazer um comando. Deixa eu entrar aqui no vídeo. Olha só, tô aqui dentro do vídeo do canal, né? Ó, quando eu dou um clique nele, vou te mostrar já como é que faz os comandos, né? Quando eu dou um clique, ele dá pause. Quando eu dou outro clique, ele dá o play. O comando, ele até corre legal. E se eu der dois cliques aqui no fone direito, olha só o que acontece. Eu vou dar de novo para você ver. Ele vai aumentando o volume. Ó. Cliquei duas vezes, está aumentando em pouquinho, em pouquinho. Aqui no botão esquerdo, ele vai diminuir o volume. O Bluetooth que vem dentro dele é o Bluetooth 2.4 GHz. É isso que vem. Olha só, deixa eu te mostrar o que vem aqui dentro, né? Aqui nessa parte vem um plástico com o fone e na parte de baixo vem um cabo para carregamento e esse manualzinho dando algumas descrições sobre o fone, cada peça. E aqui atrás vem a parte dizendo que é o Bluetooth de frequência 2.4. Então, é um Bluetooth um pouco desatualizado e realmente eu percebo isso quando estou usando aqui o fone, porque para você ter uma ideia, quando eu estou, por exemplo, dentro de um podcast, até aqui mesmo dentro dos meus vídeos, se eu clicar aqui para continuar o play, tem uma demora de resposta entre o que está falando e o que eu estou aqui recebendo ouvindo. A minha boca mexendo não é igual ao que eu estou ouvindo aqui. Mas a qualidade do fone em si não é ruim não, viu? Olha só como é que ele é. É um fone, né, um pouquinho grande. Aqui na parte de baixo nós temos a sua parte magnética e aqui na sua case, olha só que interessante, a sua case, ela é uma qualidade bem legal, vem bonitinha, a tampa é magnética, com uma qualidade legal, a sua estrutura também, eu tenho uma sensação boa, macia, quando eu estou com ela em mão e com aquela logozona da JBL. Aparece aqui, temos aqui o seu botão de desparear o Bluetooth e quando ele tá ligado, se liga só nessa. Olha como é que fica essa luz, fica forte, não sei se a LED vai atrapalhar um pouco para você enxergar e da mesma maneira acontece aqui com o fone, fica uma luz extremamente forte aparecendo aqui. Era para ser só aqui na LED, né? Mas aparece a luz no fone inteiro. Olha só o tamanho dessa LED que aparece aqui dentro.
mas a qualidade em si não é ruim não. Bom, se você está procurando um fone aí barato, que você não se preocupa tanto em ele ser original, tá aí uma opção para você. Não é necessariamente uma recomendação, mas, né, por R$25, tá até que dá para pro gasto, dá para você utilizar legal. Eu vou deixar até o link na descrição dessa loja aqui que eu comprei, talvez esteja com um preço um pouco diferente nesse momento que eu tô gravando. Não está mais R$24,99, já está R$27. E se você se interessar, você pode ter um fone JBL por R$27 que eu comprei na Shopee, mas tenha sempre cuidado para acabar você não achando que é uma determinada coisa e o fone não for aquilo que você está realmente querendo, mas né, o preço também você não pode esperar tanta coisa assim, mas dá para ouvir bem legalzinho ele. Então eu quero até mostrar aqui para você também, olha só como é que fica o Bluetooth aqui dentro, ó. Não vem escrito JBL, vem escrito essa opção aqui, ó, I12, tá mostrando na tela para você, né? Como eu não estou mais conectado, deixa eu conectar aqui novamente e você vai ver que fica conectado com ele, tem uns barulhos diferentes chinês quando ele está conectado e essa opção é de Bluetooth I12. Bem, eu espero que você tenha gostado desse vídeo, se gostou, deixa aí o seu like, fica sempre ligado aqui no canal, se inscreve e ativa o sininho de notificações para saber quando eu trago esses produtos um pouco duvidosos, para saber se ele é real, se ele é falso, aqui a gente já tirou a nossa conclusão. Bem, eu vou ficando por aqui, um forte abraço, fique com Deus, tchau, tchau!